Então, pessoal, eu vou trazer outro vídeo para vocês aqui, o complemento do vídeo que eu já gravei, que já vou colocar para vocês a respeito da fechadura, né? E esse veículo também aqui está com bastante barulho, né? O cliente não vai fazer o serviço agora, mas deixar aí para vocês aí mais uma dica. Vamos lá direto. O veículo é o mesmo, tá? Cherokee aqui aí. Esse carro é 2013, 14. Tá, o cliente reclama de barulho, tá? Só que ele não vai fazer agora. Esse quadro aqui tá trincado, como vocês podem ver aqui, ó. Aí, ó. Tá trincado. Subiu mais o carro aqui, ó. Aqui, ó, tá trincado aqui, tá? Faz um barulho violento desse lado aqui, ó. Tá trincado o quadro. Esses quadros aqui eu já perdi as contas de quanto eu já troquei. Normalmente, que nem eu falei pro cliente, compra na concessionária uma peça aí, nova, né? Ou compra no Mercado Livre da vida aí, né? O pessoal que vende no Mercado Livre aí, o mercado asiático, ó, tá trincado legal aí, ó. Isso aqui faz parte de toda a estrutura do carro, tá? Faz parte da estrutura do carro. Por quê? Porque esse carro aqui, ele não tem aquela bandeja, né? Tem a bandeja aqui, ela é bem simples, né? Bem objetiva aqui. Porque divide em várias partes esse carro aqui, né? É como se fosse uma mecânica aí, vamos dizer assim, né? Do 147, né? Que tem a barra de torção, que sempre quebrava aqui. O pessoal que sempre faz aí, que tem um tempo na mecânica aí, sabe do que eu tô passando aqui. Então sempre quebrava aqui, ó. Que a estrutura do carro, ele não tem agregado completo por baixo, ele tem um agregado que é essa parte aqui, ó, frontal, né? Então exige muito dessa região aqui, por isso que quebra muito. E outra também que é a matéria-prima da peça também, que eles fazem uma peça, sabe do problema, né? Na época foi comentado a respeito disso. Mas claro que tem um tempo de certo, que tem que colocar também em consideração o tempo de uso do veículo, né? Esse carro aqui é 2013 e 14, né? Então é sempre que quebra sempre essa região aqui, quebra mais esse lado aqui, tá? Por que quebra esse lado? Porque tem um coxinho aqui que o pessoal sempre demora para trocar, né? Apresenta folga nele, né? Eu acredito que isso aqui já foi trocado, mas porém esse lado aqui está quebrado. E aqui o que acontece? Tem essa parte, né, vamos dizer, o complemento, né, do agregado que fixa na parte traseira aqui, ó. Vamos se dar um nome aqui, né, a parte da longarina, né. Então tem um complemento que dá para você tirar aqui, né, diferente dos outros veículos. Você remove com o parafuso aqui. Inclusive esse parafuso aqui, normalmente quando eu troquei a embreagem desse veículo aqui, tirei aqui, estava assim a porca de cima, foi colocada, né. Então é sempre importante colocar uma porca aqui e apertar, que a própria porca da peça aqui dá para você deixar sem a porca de cima, né? Que a barra aqui tem a porca, mas é bom você pôr um contra-porca, que ele vem de fábrica assim, ó, com contra-porca. E esse aqui não tinha. E também apresenta barulho também, tá? Eu já vi Cherokee aqui com barulho de cliente fazer tudo, né? E o barulho tá aqui, entendeu? Não ficar só no parafuso de baixo. Passa o parafuso, aperta, põe uma contra-porca, né? E aperta em cima. Aqui foi feito isso, tá? Porém ele estava sem, já foi resolvido. Então faz parte do complemento aqui, né? Da estrutura. E essa caixa aqui também, segundo ele falou que levou no mecânico, foi condenada a caixa. Eu falei para ele, o problema não está na caixa. Traz o veículo para mim aqui, o problema não está na caixa, né? Essa caixa aqui tem 2 modelos, tá? Tem essa cor aqui, tem a preta. A preta é melhor, tá? Eu não tenho aqui o código exato aqui de imediato. Tem esse código aqui da peça, né? O código da peça é esse aqui, tá? S11 340 1010BB, tá? Esse modelo, tá? Essa caixa aqui é uma caixa boa, mas só que tem uma melhor que essa aqui, que é a preta, né? E são matérias-primas diferentes, mas a princípio a funcionalidade é a mesma. Foi condenada essa caixa, o cara falou, não, vou trocar a caixa, que troca a caixa resolve. Só que tem um detalhe, eu falei pro cliente,
Você poderia ter trocado a caixa aqui, ia ficar o mesmo barulho, porque o problema não tá na caixa. Eu andei no carro, o problema não tá na caixa, o problema tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá tudo trincado aqui, como vocês podem verem aí, ó. Aqui, ó. Olha o tamanho do trinco que tem aqui, ó. Ó. Você anda com o carro, isso aqui faz um barulho violento aqui, ó. Fica raspando chapa com chapa. Por quê? Porque o carro tá no chão, a suspensão vai entrar em trabalho, né? Com o solo vai descer a roda. Aliás, a roda vai subir e vai entrar em funcionamento a barra estabilizadora aqui, ó. As buchas também aqui estão um pouco gastas, tá? Mas o problema maior é aqui. Falei para o cliente que o problema maior é aqui. Por quê? Entra na bandeja, né? A barra estabilizadora numa ponta, na outra, tá? Passa na fixação aqui, ó. E entra com a bucha aqui também frontal, né? Na parte da frente, central aqui, ó. Uma de cada lado, são 6 buchas, 2 do lado direito, 2 do lado esquerdo, tá? Então isso aqui faz toda a estrutura de caster do carro, tá? O que é o caster? É a roda aqui para trás, daqui para trás. Eu já peguei carro aqui que tá próximo, o cliente andar próximo aqui, ó. Então, ou seja, mas como foi batido, né? Acabou trocando bastante coisa, né? Só tô dando um título de exemplo. Então fica essa dica aí para vocês aí. Tá com barulho no carro, principalmente Cherokee, porque esse carro aqui novo, ele já saiu com barulho, né? Característica do carro. Mas tem muita coisa aí que o pessoal não sabe. É bom sempre estar fazendo a manutenção corretamente, né? Periodicamente. Essas buchas aqui sempre estouram também, tá? E o barulho desse carro aqui é o quadro, né? Um chama de quadro, chama agregado, é uma coisa só, tá? Parte frontal aqui, que fixa com esses 2 parafusos aqui, um na parte interna aí, ó. Um na parte interna aí, ó. 3 aqui, lado direito. 3 aqui, ó. Tem que tirar o coxinho frontal aqui também, a parte de fixação embaixo. Tem que desmontar a parte todinha aqui para ter acesso, né? Vou mostrar para vocês por cima. Então, aqui estamos pela parte de cima, né? Esse coxinho frontal aqui, que eles chamam de frente, parte frente, aqui, ó, abaixo do filtro de óleo aí, ó. Ele dá muito problema, tá? Esse coxinho aí. Se eu tenho como colocar o celular aqui por dentro aqui, ó. Vou mostrar melhor para vocês. Esse coxinho aí, ó. Ele dá muito problema esse coxinho. Eu, quando eu costumo trocar esses coxinhos aqui, eu costumo colocar o original, né? Por quê? Porque é uma peça já homologada pelo fabricante, matéria-prima é diferente, né? A diferença de valor é pouca, tá? Claro que depende da região, depende do estado que você está aí, que você se encontra. E tem mais dificuldade, às vezes não tem concessionária. Mas eu costumo sempre falar para o pessoal vai colocar, né? Eu já cheguei a trocar os 4 coxinhos do veículo, né? E ficar com barulho o carro, né? Mas eu deixei bem claro para o cliente. O coxinho foi feito para quê? Para tirar o barulho do motor, né? Entre o barulho do motor e câmbio, né? Para não passar para dentro do cockpit, na parte interna do carro. Então aí se você pega um coxinho desse com a matéria-prima muito ruim, muito rústica a borracha, o barulho passa tudo para dentro do carro. Então fica essa dica aí. Esse aqui, coxinho tá bom do motor aqui, lado direito, né? O frontal do câmbio também tá bom, né? Então é isso aí, pessoal. Fica até o próximo vídeo aí, né? Sempre tá colocando um vídeo para vocês aí. Esse carro aqui vai ser feito uma revisão futuramente. Vai ser limpo o corpo de borboleta motorizada, porque isso aqui tá sujo, né? Foi trocado até o atuador. Trocaram o atuador, só que o corpo tá sujo, não limparam, só trocaram o atuador. E eu comentei com o cliente, vai ser feita a revisão completa e depois eu volto com outro vídeo aí. E aproveitando a oportunidade, esse carro teve algum problema de arrefecimento, foi trocada a tampa, né? O cliente acabou trocando a tampa. E tem que ser feito uma limpeza também no líquido de arrefecimento, dá uma olhada. Então depois eu volto com outro vídeo para vocês aí. Digo tudo concluído aí. Não vai ser agora, tá? Em breve. Vai trocar a vela, cabo de vela, trocar todos os itens de reparação, trocar o quadro também. Abraço a todos aí, Deus abençoe vocês.